estado do Pedro de Mulher está a caminho. Nós vamos fazer o seguinte, para economizar, vamos fazer o seguinte, nós podemos pedir nós temos mais alguns deputados que estão. Para quem está chegando aqui agora, a gente está. Transmitindo aqui direto do plenário da Câmara. Estamos aqui na sessão ordinária que está votando o projeto entreguista do senador José Serra, o chanceler golpista, e vamos conversar com o deputado Padre João. Padre João, qual é o objetivo dos golpistas? Qual é o objetivo do governo Temer aprovando esse projeto? Na verdade, foi aprovado já com 337 votos sim o regime de urgência. Então agora isso significa que ele será apreciado no plenário, no máximo até a primeira semana de agosto. Então é lamentável essa agenda entreguista que está em curso. E já tudo foi uma consequência do golpe, um trabalho, uma operação do golpe. E eles formaram uma maioria, continua essa maioria desde o dia 17 de abril, quando votaram impeachment. 337 votos aprovam aqui a alteração da Constituição. Então eles entregam o Brasil, fazem o que querem aqui essa maioria. E é lamentável, porque a salvação do Brasil está no povo, está nos movimentos sociais, está com os trabalhadores. Então, enquanto o povo ficar acomodado e não perceber que esse golpe é contra todos os brasileiros, contra os trabalhadores do campo e da cidade, enquanto todos não reagirem e virem para as ruas, é verdade que a rede social é um instrumento mais de comunicação, de mobilização, mas nós temos que vir para as ruas, porque eles formaram maioria na Câmara e no Senado e estão arrebentando com o Brasil, uma jornada de 80 horas é que de fato vai passar, está sendo exigência da indústria, a previdência, mudança na previdência. Terceirização para as atividades físicas, que era retomada daquele PL 4330. Então, está acontecendo absurdos. Nós, enquanto deputados, somos minoria, então temos que recorrer ao povo e o povo tem que vir para as ruas para salvar o Brasil, para salvar esse patrimônio que, de fato, é tanto patrimônio de legislação da própria Constituição, como também de direitos. E aí, conter o golpe e os efeitos do golpe. Se um governo interino já está fazendo esse estrago, imagina se consolidar o golpe e esse governo for definitivo, então é um caos. Então, esse projeto que foi votado o regime agora de urgência, que é o 4567, já é um sinal claro do entreguismo, é o trabalho do Zé Serra. O projeto é do então senador Zé Serra, que iniciou e agora, enquanto ministro de Relação Exterior, está consolidando essa entrega da Petrobras, do pré-sal para as empresas norte-americanas. Vamos reagir enquanto é tempo. Obrigado, deputado Padre João. Deputado Padre João, que é presidente da Comissão de Direitos Humanos da Câmara neste ano e, enfim, tem uma atuação de forte embate contra o PSDB em Minas Gerais. Para quem está chegando agora, a gente lembra que o plenário da Câmara está votando, acabou de aprovar, na verdade, o regime de urgência para um projeto entreguista de José Serra, que tira a Petrobras como operadora exclusiva do pré-sal. Vamos procurar mais deputados aqui para conversar sobre isso, aqui direto do plenário da Câmara. Deputado Guimarães, líder do governo Dilma, aqui na Câmara dos Deputados. Deputado, esse regime de urgência para esse projeto pode ser um sinal ruim para a sociedade brasileira, que
acredita nas riquezas do pré-sal para transformar o país? Não é ruim só para a sociedade, é um duro golpe na Petrobras, uma empresa genuinamente brasileira e que tem no pré-sal a grande possibilidade de se tornar autossuficiente na produção, na exploração e produção do petróleo no Brasil. Entregar o pré-sal às grandes petrolíferas do mundo é entregar a nossa riqueza para o grande capital internacional. Isso não é bom. Isso é um duro golpe naqueles que defendem mais recursos para a educação e mais recursos para a saúde, mais recursos para a ciência, inovação tecnológica. É o caminho mais curto que o governo provisório está tendo para privatizar a Petrobras. Entrega o pré-sal, depois vem a privatização. É esse modelo que o ministro da Fazenda do governo provisório atual está fazendo, é entregar tudo, restringir direitos e implantar um modelo conservador e liberal que tem como objetivo privatização ampla, geral e restrita. Obrigado, deputado Guimarães, do PT do Ceará. Vamos falar agora com o deputado Givaldo, que é de um estado produtor de petróleo, que pode ser afetado mais ainda diretamente com esse projeto entreguista da Petrobras. Né? Deputado, o que, é que o senhor avalia desse movimento entreguista aí? Hoje nós tivemos a aprovação do regime de urgência, que na prática permite acelerar a votação desse projeto entreguista do senador José Serra, que visa entregar o grande patrimônio da nação brasileira, que é o pré-sal, de bandeja para as multinacionais e internacionais explorarem a nossa maior riqueza, que são as reservas do pré-sal. Em 2009, o WikiLeaks vazou uma informação de que uma mensagem do José Serra e executivo da Chevron, que é uma multinacional na área de petróleo, davam conta de que ele prometia a estes fazer todo o processo de entrega da exploração do pré-sal no Brasil. E está cumprindo agora. Este mesmo José Serra, do PSDB, que é o mesmo do Fernando Henrique, que entregou lá atrás a Vale, o nosso patrimônio do solo, né, os nossos minerais, a riqueza que nós temos no solo, agora estão querendo entregar a riqueza que nós temos nas profundezas do oceano, cuja tecnologia desta empresa, a Petrobras, conseguiu descobrir e viabilizar a tecnologia para sua exploração. Importante pensar o seguinte, o barril de petróleo hoje no mundo inteiro está com preços muito baixos, mas o barril de petróleo vai voltar a subir e vai chegar num patamar que sempre teve de preços. Por que querem entregar, inclusive agora, quando os preços estão baixos, entregar neste momento desfavorável para o Brasil essa exploração? Isso é contra o povo brasileiro, isso é antipatriótico, porque vamos supor, se nós tivéssemos algum dia que fazer algum tipo de negociação desse tipo, eles deveriam pensar em fazer, inclusive quando o preço do petróleo estivesse melhor, seria mais vantajoso para o Brasil. Então, além de entreguistas, eles são antipatrióticos, estão trabalhando contra o nosso país. Nós vamos resistir a esse projeto, vamos lutar com a sociedade organizada e com o apoio da população, que já entendeu, com exemplos como a privatização da Vale, a privatização do setor elétrico, tantos outros entreguismos que o PSDB já fez, já entendeu que esta onda privatizante do PSDB, que se agora coloca para entregar ao capital internacional pelo José Serra, nosso petróleo, nós não podemos aceitar. Vamos lutar pelo pré-sal, porque é a grande poupança para garantir um futuro melhor para o povo brasileiro, para os nossos filhos, nossos netos. Obrigado, deputado Givaldo, do PT do Espírito Santo, que é vice-líder da bancada. Vamos falar com mais deputados aqui nesse momento, que foi aprovada a tramitação em regime de urgência do projeto do senador, do chanceler golpista José Serra, que tira da Petrobras o caráter de operadora exclusiva do petróleo da camada do pré-sal. Esses são os últimos encaminhamentos aqui dessa sessão. Vamos ouvir o deputado Bongás,
conhecido nas redes como Professor Bongás, do PT do Rio Grande do Sul, que já tratou desse tema, inclusive nas suas redes, com vídeos bem didáticos na última semana. Deputado Bongás, como eu falei aqui, pessoal, conhecido como Professor Bongás, pelos vídeos bastante didáticos aí na rede. O que aconteceu hoje? O que é que está se iniciando hoje? Que tipo de movimento está se iniciando hoje com a aprovação de um regime de urgência para um projeto que interfere numa área que, para se estabelecer esse regime de partilha, foram 2 anos de discussão aqui na Câmara. O que é que está acontecendo hoje, deputado? É um crime na ação brasileira. E muitos erros do ponto de vista de mentiras que são ditas. O que está em curso aqui? Já tem descobertas de 40 bilhões de barris de petróleo. 40 bilhões. Mas já tem estudos que dizem que nós podemos chegar no Brasil na exploração do pré-sal em 200 bilhões de barris no fundo do mar. Se formos ter a contabilidade de $50 hoje, isso são 10 trilhões. 10 trilhões é 5 vezes o PIB do Brasil. São 5 Brasis de riquezas produzidas. Bom, o Lula e a Dilma, vendo que esse recurso é tão grande, tão poderoso do pré-sal, eles pensaram em 4 temas fundamentais. Primeiro, que nós deveríamos gerar emprego no Brasil. Segundo lugar, que nós deveríamos ter tecnologia brasileira. Terceiro lugar, que deveria ser desenvolvido pela indústria brasileira. E terceiro, que deveria ter muitos retornos para políticas sociais, principalmente para a educação e para a saúde, que nós já votamos aqui esse projeto. Bom, quem é que está fazendo a mudança? É o Serra, que já tinha se comprometido com a Chevron. Vocês lembram daquele telefonema que eles se deram, onde foi divulgado que ele queria entregar a Petrobras na campanha dele para a Chevron? Colaboraram com o Cunha, porque o Cunha constituiu uma comissão especial aqui para dar celeridade e votar isso com rapidez. E terceiro, com o Temer. O Temer que retirou a urgência dos projetos para nós aprimorarmos o combate à corrupção, para votar isso aí com rapidez. Então é uma articulação dos entreguistas, que nem o Fernando Henrique Cardoso, que dizia Petroprax, que na verdade era já uma tentativa de privatizar, para tirar essa riqueza da mão do Brasil, entregar para a BP, para a Exxon, a Chevron, as grandes multinacionais petrolíferas do mundo. Bom, quais são os 3 temas que estão em curso? Nós estamos votando hoje um, que é que a Petrobras não seja mais a operadora exclusiva e não tenha ao menos 30% da exploração. Se nós tirar isso, nós vamos também tirar a segunda parte, que é o conteúdo nacional. Então o que que acontece? O emprego não vai ser produzido pela Petrobras, vai ser produzido pela Chevron, pela Esso, pelas empresas, principalmente os grandes salários, que são os nossos técnicos. Aí vai a tecnologia. A tecnologia é mais brasileira. O know-how, como se diz, é da Petrobras, da exploração do petróleo no fundo do mar. Então isso vai terminar. Vai ser fora do país ou na mão dessas empresas. Terceiro, as indústrias não tendo mais o conteúdo nacional, as indústrias, desde a marmita, que é a comida, até as sondas, as grandes embarcações, tudo isso vai ser as empresas também deles, não mais a empresa do conteúdo nacional. E a tecnologia, ela tem sido desenvolvida já pela Petrobras. Então, tudo isso é um custo menor para a Petrobras. Então, se as outras empresas fizerem, eles vão ter custos maiores. Bom, se eles têm custos maiores, o retorno para o governo vai ser menor. Por isso que nós estamos dizendo que vai ser menos educação e menos saúde. Então, todos esses aspectos é um crime. Nós vamos entregar uma riqueza do Brasil, da nossa empresa, da Petrobras. Então, se o preço estava baixo, ele foi artificialmente baixado. Se ele reagiu, é para dar um ambiente de que, ao entregar capital externo, ela melhoraria sua condição. Então, tudo isso é o mercado que está impondo. E como é que pode ter brasileiros, que o Serra é entreguista, que o Cunha, o Temer são entreguistas, mas nós temos a maioria dos deputados com voto popular entregar riqueza brasileira para essas empresas? Ah, é um crime, é inaceitável.
Nós aprovamos aqui que vai ter uma comissão geral, que nós vamos continuar mobilizando, não só junto com a FUP, com os petroleiros, mas com toda a sociedade. Isso não é assunto só dos petroleiros, que eu quero parabenizar pela luta deles. Mas isso é uma luta do Brasil. Nós vamos fazer uma audiência especial aqui, que se chama uma reunião geral, né? Aqui, uma comissão geral, no plenário aqui, em agosto. Mas precisamos continuar mobilizando. Isso não pode passar. Não pode passar, nem agora, a votação de tirar a Petrobras operadora única, nem o Conjunto Nacional, nem a partilha que eles vão querer fazer num outro momento. Obrigado, deputado Bongás, sempre didático, explicando, estamos aqui. Lembrando para quem chegou agora, o plenário da Câmara está debatendo, enfim, na verdade aprovou, não está mais debatendo, aprovou um projeto que coloca em regime de urgência a tramitação de uma proposta que tira da Petrobras o direito de ser a operadora exclusiva do pré-sal. O deputado Bongás acabou não citando, mas isso significa também que essas empresas multinacionais vão poder ter acesso a informações sobre o subsolo brasileiro, enfim, sobre os recursos minerais que existem no subsolo brasileiro, que no momento só a Petrobras tem o direito de acessar, porque apenas ela opera no pré-sal. Vamos tentar falar com mais parlamentares aqui. Vamos agora conversar com a deputada Érica Cocai, do PT do Distrito Federal. Deputada, a senhora pode explicar de forma bem didática para os nossos internautas que estão acompanhando aqui a gente ao vivo. O que é que está acontecendo hoje aqui na Câmara dos Deputados em relação a esse tema do pré-sal? Olha, nós estamos tendo duas grandes ameaças. E as ameaças, elas estão sempre presentes quando a cultura democrática, como golpes, eles estão querendo impor para a nação um programa que foi derrotado 4 vezes nas urnas. Eles aprovaram a urgência de um projeto que renegocia a dívida de estados e municípios e, ao mesmo tempo, estabelece o congelamento dos salários e o impedimento de contratação de servidores e servidoras em todo o Brasil, inclusive nos estados e municípios. E, para além disso, eles também aprovaram a urgência do pré-sal. O que é a urgência do pré-sal? É impedir ou é possibilitar que as empresas internacionais elas possam explorar o pré-sal. Olha, explorar o pré-sal não tem risco. Nós sabemos que o pré-sal existe. Ele é um passaporte para o desenvolvimento deste Brasil. E nós aprovamos aqui que 75% dele iria para a educação e 25% para a saúde. Nós temos tecnologia. Nós temos as maiores tecnologias para prospecção em águas profundas. Isso é coisa do Brasil. E eles só estão, da Petrobras, né? Nenhum só país da Petrobras. Tem. Nenhum país tem isso. Para além disso, nós temos ainda uma política de conteúdo nacional, tem uma cadeia produtiva que ela é estipulada, ou seja, você compra o que é produzido no Brasil para gerar empregos no Brasil e riqueza brasileira. Isso tudo vai embora, porque vai se possibilitar que as grandes multinacionais venham explorar o pedaço sem risco, porque pré-sal não tem risco. Então, portanto, é um golpe à nossa própria soberania. Aí nos lembra a luta da década de 50, o petróleo é nosso, o petróleo é nosso.
durante todo esse tempo, o governo Fernando Henrique Cardoso, nós resistimos para dizer a Petrobras é nossa. E eles estão argumentando que isso vai fazer e vai impulsionar a Petrobras. Lê do engano. Se há um processo que está sendo investigado de corrupção na Petrobras, ele não é um processo que faz com que esta empresa tenha que ser vendida ou tenha que ser esfacelada. E para além disso, quem são os grandes responsáveis pela Operação Lava Jato, que só foi possível ser desenvolvida pela autonomia de investigação que Lula e Dilma concederam a esse país? É o PMDB, são os que estão no governo. E pense, quem é que queria impedir a Operação Lava Jato? E para isso dizia que era preciso tirar Dilma do CEP. Era o Juca, do PMDB. Então, portanto, o PMDB, que está no governo, os ligados a Michel Temer, são os maiores envolvidos na Operação Lava Jato. Portanto, dizer que estão defendendo é contra a corrupção, estão abrindo o país para o capital internacional e para destruir o patrimônio dos mais profundos do povo brasileiro. Por isso, a gente diz, nós vamos resistir, e a gente diz, tire suas mãos corruptas da Petrobras, porque ela é do povo brasileiro. Obrigado, deputado Érico Cococaio, um dos grandes combatentes da bancada do PT aqui na Câmara, e denunciou a tentativa de entrega do pré-sal para as multinacionais. E lembrando para quem está chegando agora, foi aprovada nessa sessão a tramitação em regime de urgência de um projeto de lei que tira a Petrobras como operadora, da condição de operadora única da Câmara do Pré-Sal. Então é um projeto nitidamente entreguista que ameaça a soberania nacional, inclusive porque as multinacionais que operarem o pré-sal vão ter acesso a informações, como a gente já falou aqui, que apenas a Petrobras tem hoje sobre o pré-sal e sobre o subsolo brasileiro. Nesse momento, falando na tribuna, o deputado Edmilson Rodrigues, do PSOL do Pará. Estamos ao vivo aqui, vamos falar com o deputado Moema Gramacho, do PT da Bahia, grande combatente aqui da luta contra o golpe, da luta pela democracia. Deputado, o que é que está em jogo aqui com essa tentativa de aprovar, de acelerar esse projeto que trata do pré-sal? Olha, é uma entrega completa das nossas estatais e é a privatização. Estou retornando ao governo Fernando Henrique Cardoso, que queria privatizar tudo. Inclusive, se é bom vocês lembrarem, queria chamar a de Petrobras, que era para entregar definitivamente ao capital internacional. Passou 15 meses essa casa discutindo o processo de partilha e mais recursos da saúde e da educação. E numa urgência, eles querem derrubar na calada da noite, nas escondidas dos trabalhadores, sem consultar o povo brasileiro, eles querem entregar a maior riqueza do último tempo, que é o pré-sal. Essa proposta entreguista deste governo é também mais uma das manobras feitas pelo Temer com apoio de Cunha. E a maior hipocrisia que estamos vivendo aqui. Muitos deles têm falado aqui de contra a corrupção na Petrobras. Nossa, o número de envolvidos em corrupção na Petrobras é muito maior daqueles deputados do PMDB e do Partido Progressista, inclusive da indicação de diretores que foram indicados por eles. Diretores já são de carreira, ou seja, já é patrões de carreira, com muitas delações aprovadas, e esse problema na Petrobras já vinha desde 1996. Portanto, nós estamos vendo aqui essa hipocrisia, onde Eduardo Cunha tenta procrastinar a sua manutenção aqui e eles querem dar celeridade à aprovação de privatizações e tantas outras questões que a população devia estar participando da discussão. Essa noite se aprovou a urgência para derrubar o pré-sal, para entregar o pré-sal às multinacionais. É importante dizer, o setor de petróleo foi aberto desde 1997. E o que, é que as multinacionais investiram no Brasil? Nada. A Petrobras de Fernando Henrique Cardoso empregava apenas 28 mil trabalhadores. Hoje emprega 81 mil trabalhadores. Portanto, nós não podemos permitir que eles entreguem as nossas estatais.
Esse governo tem melhor regime, tem que acabar imediatamente. Porque ou ele acaba logo ou ele acaba com o Brasil. Ele acaba com o Estado brasileiro. Obrigado, deputada Moela. Seguimos aqui transmitindo direto do plenário. Nessa noite em que foi aprovada a tramitação em regime de urgência de um projeto de lei que tira da Petrobras a condição de operadora, exclusiva do pré-sal. Ela é uma medida provisória apresentada ainda no governo da presidente Dilma. E ela é, na minha visão, extremamente positiva para o país, para o cidadão, para a cidadania, para os brasileiros. E avança, ao mesmo tempo que corrige algumas instruções. Vamos agora ouvir a deputada Maria do Rosário, do PT do Rio Grande do Sul. Foi ministra dos Direitos Humanos da presidenta Dilma, e que tem um longo histórico de defesa dos direitos humanos, defesa da democracia e defesa também dos interesses nacionais e da soberania nacional. Já estamos ao vivo aqui, deputada Rosária, com 180 internautas, já estão apostos para ouvi-la aqui. Pessoal, nós estamos aqui no plenário hoje, nessa noite, em torno da questão do pré-sal. Houve uma votação agora há pouco sobre a urgência da matéria e o que pretendem com a votação desse projeto 4567 de 2016, que não por acaso é do senador José Serra. O que eles pretendem é quebrar, é retirar a prioridade da Petrobras, fazer atuar sobre a camada pré-sal nos termos do regime de partilha que foi aprovado no período do presidente Lula. Ora, foi a Petrobras que descobriu o pré-sal. Foi a Petrobras que fez investimentos científicos, tecnológicos, pesquisa, para identificar essa que é uma das maiores riquezas que a nossa nação já teve. Que é a Petrobras, como empresa pública, inclusive, que desenvolveu a capacidade de prospecção em águas profundas para localizar a camada pré-sal e retirar de lá essa riqueza. É a única empresa do mundo que faz isso, né? É a única empresa do mundo, é a empresa que comercializa, vende a sua tecnologia em altos padrões, inclusive, o que não pode é na riqueza brasileira ela ser colocada de fora para beneficiar, Rogério, as grandes petrolíferas internacionais que têm interesses claros e o interesse de nações que têm problemas energéticos e que querem, na verdade, apropriar-se, como já fizeram em outros lugares do mundo, se não pela pressão da guerra, pela pressão política. Eu não tenho nenhuma dúvida que a desestabilização do governo da presidenta Dilma Rousseff também foi feita por conta da busca dessa riqueza nacional e que o compromisso da Petrobras ser a principal empresa de prospecção e retirada desse petróleo de exploração, a garantia do regime de partilha com interesse público, é algo que nós não podemos abrir mão. Então aqui a bancada do PT, contra essa urgência, vota contra essa mudança. Eles já estavam tentando isso quando a presidenta Dilma estava no governo. Nós estamos lutando para ela voltar, é claro. Mas vejam, mesmo o governo que é interino, quer estabelecer a negação de direitos e comprometimento definitivo de questões essenciais para o Brasil. Eu, como professor, integrante da Comissão de Educação aqui em nome do PT, fico ainda mais indignada quando sei que os recursos deveriam ser destinados prioritariamente para a educação e para a saúde, num grande fundo com a possibilidade de oferecer maior desenvolvimento para o Brasil. Mas é exatamente isso que as elites não querem. O que elas querem é o Estado mínimo e a lógica privatista. E este governo interino e golpista de Temer é um governo que lesa a soberania nacional. O PT tem outro lado, tem um projeto de desenvolvimento popular e a corrupção que houve na Petrobras, que nós não concordamos com ela, ela
usada como uma forma de dizer que a Petrobras não tem condições de fazer esse trabalho. Muito ao contrário, os setores corruptos que sejam afastados, não tem compromisso com coisa errada. Então, o que nós estamos querendo dizer é que tem que limpar a corrupção que é endêmica e presente no Estado brasileiro, mas não podem usar esse discurso, como fizeram no próprio golpe, para colocar mais corruptos e vendedores, liquidantes do patrimônio público, como esse atual presidente da Petrobras, esse interino presidente da República e o seu ministério todo envolvido na Lava Jato. Fica para nós, né? José Serra fez um grande serviço aí a favor do golpe, apresentando este projeto que acaba com a exploração do pré-sal pela Petrobras, mas tem existência aqui, tem existência dos petroleiros, dos movimentos, das frentes e da sociedade brasileira. Obrigado, deputado. Vamos para a luta. Estou falando com o deputado Bongás, estamos aqui chamando a atenção para esse fato que é a aprovação do regime de urgência para um projeto que tira da Petrobras a condição de operadora exclusiva, de operadora prioritária da operação. Nesse momento fala o deputado Glauber Braga, do PSOL do Rio de Janeiro, da tribuna. A única candidatura que representa os anseios populares e democráticos de quem não aceita a ilegitimidade como fato. Vamos permanecer mais um pouco aqui, inclusive, porque daqui a pouco deputado do PT vai falar como líder. Agora, deputada Moema Camargo. Deputado Júlio Lopes, votou com o partido das duas últimas votações. Presidente, deputado Bongás vai dividir o tempo? Isso, junto com a. Igualzinho o tempo. Isso. Presidente, colegas deputados. Seu deputado Bongás, do PT do Rio Grande do Sul. O Brasil está assistindo neste momento o crime que nós estamos cometendo aqui, infelizmente, está em nosso lado contrário, com a maior empresa do Brasil, que, com pressão, nós temos hoje já 140 milhões de barris de petróleo verificados. 40 milhões. Há estudos já em séries que dizem que nós podemos chegar a 200, passar 200 milhões de barris de petróleo. Se nós formos calcular pelo preço de hoje, que com certeza vai aumentar, mas se fosse hoje de 250 dólares por barris, nós vamos chegar a 10 trilhões. 10 trilhões são 5 vezes o PIB brasileiro, a riqueza brasileira. Ou pensando nesta riqueza, que o Lula e a Dilma prepararam um projeto para que nós tivéssemos centralmente o emprego para o brasileiro. Segundo lugar, que a tecnologia e a Petrobras têm um know-how grande desenvolvido, é a maior tecnologia brasileira, é pela Petrobras, na exploração do fundo do mar, que é o pré-sal, a tecnologia brasileira. Terceiro, que as indústrias sejam também com o produto nacional desenvolvidas a partir do Brasil. Em quarto lugar, tivesse um retorno grande para programas sociais, principalmente nos projetos de educação e saúde que nós estamos aqui. Mas isso, como nós dizemos, podia mudar. Podia mudar porque há um interesse dos entrevistas desse país, como o PSDB. O Fernando Henrique Cardoso já queria a Petrobras, que era privatizar, entregar a Petrobras. Assim o Serra, que aprovou o projeto do Senado, trouxe para cá, para com a mão que o Cunha acabou dando para ele, porque o Cunha, sim, o Cunha que hoje, mais uma vez, não comprou, porque essa sessão sequer deveria estar acontecendo para, na comissão, poder se votar finalmente a decisão final para vir ao plenário para caçarmos o Cunha, não só caçar uma presidência, mas caçar o mandato dele. E ainda mais, além do Serra, o PSDB, do Cunha, que ajudou e criou uma comissão especial para acelerar esse processo.
corrupção no país, pois saibam que o Temer do PDT retirou a urgência desse projeto para enfiar a urgência da votação da entrega do pessoal. Mas, realmente, o Temer, nós sabemos onde é que vai ter a corrupção, porque está sediado em corruptos ao seu redor, alguns ministros inclusive já caíram, e agora estão entregando como deram golpe da democracia, um golpe dos direitos, estão dando um golpe no patrimônio nacional. Esse tema que nós estamos por votar hoje, pasmem, vai fazer com que a Chevron, a Exxon, a BP, as grandes petrolíferas do mundo vão poder operar dentro da Petrobras, do pré-sal. Porque o que nós temos hoje é a Petrobras como operadora única com ao menos 30%. É isso que nós estamos tirando da Petrobras. Votado pelos deputados, entregando para as empresas petrolíferas do mundo, tirando da Petrobras. Isso prejudica de forma direta o emprego no Brasil, porque vai estar não mais na mão da Petrobras, empregos de alta tecnologia, porque são as pessoas e as tecnologias que são desenvolvidas por empresas brasileiras que os deputados e preguistas podem dar para o Chevron, para a Exxon, para as outras empresas multinacionais. Terceiro, nós vamos estar tirando o conteúdo nacional. Eu diria que essa marmita servida para os trabalhadores, até as sondas, os grandes complexos para você implantar uma petrolífera, vão estar perdendo o seu conteúdo nacional. E se a Petrobras tem mais tecnologia, ela tem custos menores. Essas empresas para desenvolver tecnologia vão ter gastos maiores. Então, gastos maiores, retornos menores para o governo, para os fundos, que na verdade garantem que a gente possa investir em educação e saúde. Isso aqui não pode ser uma coisa do governo, isso não pode ser do Estado brasileiro, isso não pode perpassar fundamentalmente o governo em entrevista ilegítima que não foi eleito pelo voto popular, tirando direitos, dando golpe para o patrimônio brasileiro. Isso perpassa gerações. É desta riqueza que nós estamos falando. Portanto, eu quero dizer para o povo brasileiro, as mobilizações que nós precisamos fazer, aprovamos aqui sim uma comissão geral de início de agosto para nós fazermos esse debate com todos os setores, não só com a FUB, com a Federação Única, com os petroleiros, mas com toda a sociedade brasileira, para que a gente possa defender, não tirar a Petrobras como operadora única, não tirar o produto nacional e não fazer rasgar o modelo de partilha que sobre o petróleo no fundo do mar, onde tem a garantia sem risco, nós estamos entregando para as multinacionais. Então, essa é a grande mobilização que nós precisamos fazer contra o empreguismo e em defesa do Brasil, do emprego, da tecnologia, da indústria e do retorno social. Eu passo para a deputada Lema, que é minha colega, porque hoje nós precisamos fazer uma grande homenagem à nossa grande lutadora, Luísa Bairros, que foi a nossa ministra, que infelizmente vai nos deixar esse. Eu convido a Lema para ir ao cabo do PT fazer essa homenagem. Obrigada, deputado. E antes de uma mensagem da nossa presidenta de comissão. Hoje é um dia triste para todo o movimento negro e daqueles que lutam pela igualdade racial no Brasil. A morte da querida Luísa Bairros, ex-ministra da promoção da igualdade racial e meu primeiro governo, deixa todos nós muito fundo consternados. Luísa foi um cansado militante da causa negra e da democracia brasileira. Sua obra permanece viva e continua sendo um símbolo da luta contra o preconceito em favor das melhores causas da vida política nacional. Meus sentimentos à família, aos amigos e companheiros de luta, sejam certos que sua lembrança guiará todos nós na luta pela igualdade racial de gênero. Sempre nos sentiremos honrados pelo ano de convívio com Luísa Bairros. Essa é uma fala da nossa presidenta Dilma para a nossa companheira guerreira, uma mulher que luta, que vibra, uma mulher forte de voz firme.
deputada Moema Gramacho fez uma homenagem à ex-ministra Luiza Paz, que faleceu nesta manhã de terça-feira, 12 de julho, aos 63 anos. Ela combatia um câncer no pulmão e que deixou a vida tão prematuramente, mas teve uma vida de intensa batalha social, intensa luta pelos direitos humanos, sobretudo a população negra e das mulheres. A gente vai encerrar por aqui a transmissão e agradecemos a audiência de todos vocês, a participação nos comentários, e a qualquer momento a gente pode voltar. Deputados, deputados, essa matéria não é um ponto fora da curva.